Posso dar play? Pode. Esses filmes de arte pós-moderna. É, cara, eles são muito estranhos. Ah. Vamos. Bom, amiguinhos, por hoje é só. Se você gostou do vídeo, clica aqui embaixo no gostei. Também se inscreve no canal pra não perder os próximos. Compartilha a gente no Facebook e segue a gente no Insta. Semana que vem, a gente vai ver o que acontece quando você assiste Psicose, quando você assiste com um cara que quer dormir e quando você assiste com um namorado. Sim, teremos cenas calientes aqui.